Estamos de volta com o programa Radar, hoje recebendo o meu parceiro, grande amigo Calbi. Salve. E esse time aí, cara, quando eu vi a galera chegando, tá, mas aqui tem 100 comentários, aqui tem senzala, aqui tem zoeira, apresenta essa rapaziada que tá te acompanhando aí, cara. Mas é isso aí pra ver, Piá. Primeiro, satisfação estar aqui contigo, pô. Grande parceiro aí. Até tem uma música que nós gravamos junto também, né, Piá? Temos, sábado à noite. Exato, aí... Sábado à noite, o pessoal jogar lá na rede, lá e procurar Sábado à Noite, Piá, rapaziada do Mr. Funk. Que tá aí o Serginho, Mr. Funk, né, parceirão de outros carnavais. Serginho, a gente tem falando muito sobre a família do Serginho, o maestro Moto. Outro dia teve o Cadinho aqui, falamos sobre essa influência, né, do maestro no swing do sul aqui, né, cara, na parte do sul. Eu tive o privilégio de trabalhar com essa gente, ainda estamos trabalhando junto, né. Uhum. Então, quando vê com a Biba, é isso aí. Ali todo mundo, o time, tem uma seleção brasileira, seleção gaúcha. Aí temos aqui o Pastel também, né, da rapaziada do Swing, uhum. Do trompete, Serginho ali. Temos aqui, temos o Júlio Medina, baterista. Ao teu lado aí, ó, vou apresentar. Apresentando. Aqui o Didi, de Ferraz, da primeira formação. Aham, uhum. Depois foi pro Zoeira. É. Emprestou ele um pouquinho. E o Didi tá essa carinha de novo, né? Acho que até o Didi tá pintando o cabelo. Ali, Fabiano, Marcelão na percussão lá. Calbi, ouvindo, tu tocou em Nossos Momentos, né? Tu tocou Pedra Preciosa, que são grandes clássicos, né, cara? Pra mim é um pouco difícil ouvir tu cantando esses hits sem ver a galera dançando, né, cara? Porque essas músicas fazem muito a galera dançar nas festas, verdade, né? Verdade. Muito bom tá fazendo isso aí. Talvez o pessoal em casa esteja dançado, né? A gente espera que sim. Como eu digo, se as músicas... Né? Uhum. Então o lugar que a gente vai fazer um som aí, o pessoal pede. São músicas minhas, parceria comigo. Composição tua, né? Música cara? Minha. Mesmo ainda. Muitas vezes a galera não de tanto que as outras bandas também legal. Tocam, né, cara? Legal isso aí. A gente agradece, o direito autoral agradece, as crianças agradecem. Fora essa galera, tu chegou a trabalhar com o Bedeu, né, cara? Trabalhou com o Bebeto aí, com esses grandes nomes aí do Swing, né? É uma grande alegria, né, pra gente poder aprender um pouquinho aí sempre. É bom pra... Uhum. Saudoso Bedeu aí, nosso papa do swing. É, onde eu fui, não só musicalmente, mas também meu amigo pessoal. Certo. Então, muito legal isso aí. Em 2004, tu lançou teu primeiro disco solo, né, Calbi? Faz tempo, né? Hoje a galera tem acesso a isso, não? Mas é mais pela rede, uhum. Né? Mais pela rede. O CD, o físico, aquele mesmo ali, não tem mais. Foi na época, a gravadora já fechou e tal. Então, mas foi uma grande tiragem. É, então agora estamos indo com esse novo projeto, que é o Bibanda Revigorado, já para 2014, já gravando, preparando o nosso EP, já está bem encaminhado, tem as músicas do Didi, tem a música do meu parceiro Andili aí. Legal. É, tem algumas coisas minhas também, algumas outras parcerias. Então peço que o pessoal aguarde que já está chegando, já está no forno. Então já estou querendo vir mostrar aqui esse trabalho. Por favor. Cara, e tu também tem um trabalho forte no samba, né, cara? Tu trabalha com escolas de samba, como intérprete. Quais as escolas aí que tu já trabalhou e que tu tá trabalhando atualmente? Tu vê, a gente tem que chutar pra tudo que é lado, né? Uhum. Não dá aqui, não dá ali, não só... tem que ir somando. Mas é isso, agora atualmente estou com a Academia de Samba Puro, uhum. Né, qual sou intérprete lá. Então mandar um grande alô pro pessoal do Morro, Maria Conceição. Isso aí, já passamos por outras escolas, como cavaquinista, violonista e tal, segunda voz. Uhum. Então agora... Tamo lá, mandar um alô pra minha harmonia lá, rapaziada. Eu sei também que tu é interior aí. Pois é. No Uruguai também, tu defende lá uma escola de samba, né? Tô lá, tamo lá. Na cidade de Artigas, no Uruguai. Ao qual também estamos levando a banda pra fazer um show lá. Uhum. Né, aproveitando o gancho. Que o carnaval de lá logo depois do carnaval aqui de Porto Alegre. Então agora é dia 7 de dezembro, vão ter outras datas. E aproveitando pra fazer o meu trabalho com a escola de samba, eu aproveito e levo a banda também pra faturar algum pra rapaziada, né? Calbi já tá... Mas eu queria citar um trabalho que tu faz no Afrotê também, que é um trabalho social, né? Como se envolve? Poxa, isso é uma grande satisfação de fazer oficinas, a mandar alô pro meu compadre Batata, Cláudio Batata, uhum. É aquele que conduz essa gurizada aí. Agora, no momento, como eu tô correndo com a função da banda, né? mais juntamente com o pessoal do Senzala, que nós estamos fazendo participação também. Então, mais é importante mais um carnaval, isso também, então, né? Que tu voltou pro Senzala, já teve também, em outros momentos e agora tá no Senzala de então novo, então é isso, né? Nós estamos chutando pra tudo que é lado mesmo. Mas mandar um alô pro Afrotê, é um projeto social com a gurizada. Cenas de música, percussão, dança, vale a pena conferir. Legal. Calbi, quero agradecer a presença aqui no estúdio do Radar hoje, também a rapaziada que vem acompanhar o Calbi. E vamos curtir mais um som aí para finalizar a tua participação, cara. Eu te agradeço mesmo, valeu mesmo. Vamos de som que a gente vai ouvir aí? Vamos lá, é Swing Black Soul. Swing Black Soul, que é outro grande hit aí do Calbi. Falou, Calbi. Valeu, obrigado aí, rapaziada. Vamos de som.
black soul. Deixa rolar o som, o clima é diferente. Swing black soul. Esse balanço arrepia e contagia a gente. Swing black soul. Deixa rolar o som, o clima é diferente. Swing black soul. Esse balanço arrepia e contagia a gente. Presta atenção, não marque bobeira, não fique parado. Vem no clima e nem bala do som. Vivo, passo meu bem, balanço é pra quem tem. Swing black funk é maneiro, tá balado bom. Tá balado bom. Deixa rolar o som, o clima é diferente. Swing black soul. Vai me contagia, gente. Swing black soul. Deixa rolar o som, o clima é diferente. Swing black soul. Esse balanço vai me contagia, gente. Tá no sangue, tá na veia. Herança funkeira. Samba funk, pop nacional. Aí swingueira, natureza brasileira. Sou versatilidade black samba. Não me leve a mal. Não me leve a mal. Valeu, Bia! Swing black soul. Deixa rolar o som, o clima é diferente. Swing black soul. Balança o arrepio e contagia a gente. Swing black soul. Deixa rolar o som, o clima é diferente. Esse balanço arrepia e contagia a gente. Tá no sangue, tá na veia. Herança funkeira, samba rock, samba funk, pop nacional. Raio swingueira, natureza brasileira. Sou versatilidade, black samba. Não me leve a mal, não me leve a mal. Deixa rolar. Swing black soul. Esse balanço arrepia e contagia a gente. Swing black. Grande Calbi Banda hoje aqui no Radar, mais uma vez quero agradecer a presença de vocês aqui no estúdio mandando ver essa sonzeira. A gente volta lá pro Domício, tá lá no nosso stand passando mais informações dessa 59ª Feira do Livro. É contigo, Domício. Pois então, Pia, hoje tem uma oficina Fugindo do Clichê na Sala Noé de Melo Freitas, ali no Centro Cultural C.E. Érico Veríssimo. Horas, daqui a pouco Cíntia está correndo por lá e para falar como não escrever. Oficina de criação literária que visa esclarecer clichês de raciocínio, de linguagem, de estrutura e sobre o papel de lugares comuns na massificação e na elaboração da peça artística. Então são duas partes e quem está ministrando, como eu falei, é a Cíntia Moscovitch, autora de livros como Notações durante o Incêndio, Vestorianos, a categoria Arquitetura do Arco-Íris, Contos de 2004, Portugal da Telecom e Jabuti de 2005, e Por Que Sou Gorda, Mamãe Romance de 2004. Cíntia, quase perguntando que clichês são esses e como eles derrubam esses autores e também os nossos amigos comparsas jornalistas. É, são aquelas imagens, aquelas figuras prontas que servem para a comunicação, servem muito bem para a comunicação verbal do dia a dia. Sei lá, a gente está falando agora há pouco, ah, no verão aqui calor senegalesco, ou chove torrencialmente, que são assim, são imagens que são super eficazes, mas na linguagem na linguagem literária, como a gente quer um pouco mais de estilo, que a gente quer de expressão do autor, da individualidade dele, a gente tem que buscar alguma singularidade, que o clichê não faculta, o clichê só é um clichê, ele só repete uma forma batida. E pouco comunica na linguagem literária. Bom, exige então da pessoa que vai escrever um pouco mais de criação no sentido de pensar assim, pô, como eu posso reproduzir um calor que é tão grande, pensar calor que me faz, sei lá, cria uma expressão tua para isso. Não, é justamente isso. Agora sim, ó, bacana o cara que criou a expressão calor senegalesco. O primeiro cara foi mega original. A gente repetindo, a gente está destruindo o trabalho do cara que garimpou assim, pô, qual é que é o país
no mundo que o troço é, pá, Senegal, calor senegalês. Funcionou para ele e para nós não vai funcionar mais. Se a gente quiser falar de um calor senegalesco de forma original, nós vamos ter que pensar numa outra coisa. Calor de forma infernos, algo assim. Quer dizer, tudo que eu pensei já foi dito, né? Não rolou. É, mas é isso aí, tu entende? Tu tem que batalhar, tu tem que pensar, tu tem que refletir, que é uma coisa que a gente não tem feito. Tentar aprofundar no assunto que tu tá escrevendo. Em termos de estrutura, quais são os clichês mais comuns também, sim? Ah, bom, assim, em termos de estrutura, o cinema americano, assim, em termos de clichê, né? A estrutura a gente faz assim, a montagem da coisa, né? Então, clichês clássicos, sei lá, do cinema americano, a mocinha e o mocinho fazem amor e ela é capaz de gemer ofegantemente, mas não sua nada. Isso é um clichê de estrutura. Então, o cara quer pensar sobre a vida, quer refletir sobre o seu mundo, e vai, acorda de manhã e vai no espelho e se pergunta, quem sou eu, para onde vou? Mas, horrível. Ou então o cara tá esperando, sei lá, a namorada, e ele vai para a janela, e aquela janela tá lá e chama ele, ele vai para a janela, e aí o autor não sabe para onde ir, usa o clichê da janela, a janela é uma bengala, né? Então, assim, são esses vários clichês de estrutura, sei lá, coisas rocambolescas acontecendo, monstros surgindo, gente morrendo, cachorros voando, oh, é um sonho, quer dizer que, tu entende, são coisas que não, coisas na montagem da história que se sucedem e que não tem graça nenhuma, né? Sei lá, é isso, não é que eu tava montando ali, sei lá, o soldado americano em luta na Segunda Guerra Mundial, o cara assim chove bala e ele não é ferido. Aí quando ele é ferido, ele consegue se arrastar e pegar o amigo dele, que também está ferido, e salvar o amigo. Só que o amigo olhou a fotografia da namorada antes de levar o balaço e é certo que o amigo vai morrer, né, claro. E como é que as pessoas fazem, os candidato a escritor ou pessoas que já estão se iniciando na arte da escrita, pode fugir da escrita, trazer coisas do seu universo pessoal, das suas referências e observação do cotidiano é fundamental para isso? Não, sem olhar, como a gente diz, sem olhar sem vergonha, que é um olhar com um pouco mais de malícia, tu não vive, para começar, né? Mas não é só essa vergonha sobre o mundo. Tu tem que ter um vocabulário super rico, porque tu precisa te mover, né, num terreno muito pantanoso, que é o terreno das significações. E tu tem que usar, tem que ser preciso também no teu vocabulário. Tu tem que, claro, observar, primeira coisa, sem vergonhamente, a segunda coisa, e a terceira coisa, compreender esse vocabulário de forma que tu possa te valer de uma palavra super exótica no momento em que tu precise dela. Ela vai ser necessária. E só com leitura, com reflexão, com concentração, a gente pode fazer isso. Bom, estando nós numa feira do livro, vale ressaltar realmente isso que tu falou. Não se escreve sem ler, né, Cintia? Então é fundamental. Não se escreve sem ler. E eu acho que não se vive sem ler. Mas também isso é uma questão de opção, mas não. O Quintana, que frequentava essa praça aqui, dizia: eu aprendi a escrever lendo. E as pessoas aprendem a escrever lendo, não existe outra forma. Nada sai do nada, né? Um belo clichê, nada sai do nada, ó. Estamos mestres em clichês aqui. Cintia, obrigado pela tua presença. Tô te atrasando aqui, que ela correu para chegar nesse trânsito caótico, mais um clichê, né? Trânsito caótico, muito bem. Obrigado, Cintia, bom evento para ti, boa oficina, certo? Até mais. E a gente segue com o radar aí do estúdio com o Piá e voltaremos outro dia aqui da feira, quem sabe amanhã, com certeza. Valeu, Domício. A gente continua fazendo a cobertura da Feira do Livro até o dia 17 de novembro, domingo, quando acaba a feira.